localizada na costa sul da Ilha de Santa Maria, cerca de 800 metros a oeste da Ponta da Maia, a Pedra que Pica é um depósito fossilífero formado por uma gigantesca acumulação de conchas, consequência da ação de grandes tempestades que removeram todo este material do litoral da ilha há cerca de 5 milhões de anos e o depositaram a uma profundidade de aproximadamente 50 metros. Os trabalhos anteriormente realizados pela equipa do Dr. Sérgio Ávila levantaram dúvidas quanto à real extensão do depósito. A Pedra que Pica está aqui e aqui está a jazida da Ponta do Castelo. O que nós suspeitamos é que a jazida da Pedra que Pica fosse de maiores dimensões e queremos testar qual é, na realidade, a dimensão máxima desta jazida. Provavelmente tudo isto seria a jazida da Pedra que Pica. Como é que vamos conseguir fazer isso? Conhecemos, e reconhece-se facilmente porque é visível a olho nu, que aqui existem fósseis, tal como existem os fósseis daqui da Pedra que Pica. Patrícia, tu e o Ricardo, ou a Ana Cristina, tanto faz, você, dois de vocês os três vão de mergulhar ao longo de todos estes lugares. Temos de fazer a marcação em cada um dos sítios através de GPS e lá em baixo onde recolher uma amostra que depois no laboratório há de ser testada. Escolhe-se um ponto ali, limpa-se mais ou menos as algas. Se calhar não se consegue fazer logo nesse mergulho, pois tem muito material em suspensão e eventualmente se faz alguma fazer leitura. Um corte estratigráfico, é? Hoje, a expedição Paleontologia em Ilhas Atlânticas dará continuidade aos estudos efetuados sobre a jazida da Pedra que Pica. Como é costume, os cientistas deslocam-se de barco. Durante o trajeto, admiram-se as adegas localizadas nas proximidades da Bela Calçada de Gigantes, no lugar das Vinhas do Sul. Um pouco mais à frente, uma quebrada relativamente recente fez desaparecer vinhedos seculares e deixou uma grande e castanha cicatriz na ilha. Por fim, os investigadores chegam à Pedra que Pica, onde o desembarque se faz com mar calmo e num lugar de rara beleza. Ora, os Açores contam desde este ano com uma nova realidade, uma realidade de defesa do património natural nas suas várias valências, que é o Geoparque Açores. Portanto, os Açores entraram para uma rede muito específica, muito restrita, reconhecida pela Unesco pela excelência dos valores que tem em termos de património natural. A base, o suporte de todos estes patrimónios é, obviamente, o geológico, o que, no caso dos Açores, é por todos reconhecido e óbvio, e em torno desse património geológico depois são valorizados também a sua riqueza, diversidade biológica nas suas várias componentes, quer marinha, quer insular, e depois o património cultural, arquitetónico, todos os patrimónios se reúnem numa rede de excelência, de valorização, que tem por base, portanto, esta estrutura que é o Geoparque Açores. O Geoparque Açores engloba vários locais selecionados em todas as ilhas dos Açores como importantes do ponto de vista geológico e que são designados por geossítios. Na ilha de Santa Maria, foram selecionados 5 geossítios para a inclusão no Geoparque Açores, 2 dos quais possuem fósseis. Para além do seu notável património geológico, por detrás de um geoparque está subjacente a ideia de desenvolvimento sustentável, integrando harmonicamente aspectos relevantes da geologia, da biologia e da atividade humana. No caso concreto aqui de Santa Maria, adquire uma relevância particular no contexto de um geoparque que é maioritariamente constituído por ilhas vulcânicas, porque, sendo uma ilha vulcânica que o é, apresenta aspectos que, no geral, não são comuns, que não aparecem em mais nenhuma ilha dos Açores e que, no contexto português, só tem alguma equiparação com Porto Santo, no contexto da região autónoma da Madeira. Santa Maria apresenta valores particulares e esses estão fundamentalmente de natureza sedimentar e
paleontológica. Quer isto dizer que esta ilha tem rochas sedimentares, não é muito vulgar encontrar realmente em contexto de ilha vulcânica, e em particular essas rochas sedimentares apresentam um contexto e uma riqueza em fósseis, portanto um conteúdo paleontológico, uma riqueza em fósseis, verdadeiramente notáveis. Nomeadamente este afloramento que aqui está, que é em si mesmo um geossítio, reconhecido portanto por várias das suas valências, tem valor reconhecido de importância internacional, tem havido aqui equipas a trabalhar, pluridisciplinares a trabalhar neste mesmo afloramento ano após ano, e do qual estão agora a surgir os vários produtos sob a forma de artigos científicos que comprovam, portanto, o interesse e a relevância internacional do mesmo. Estamos na jazida da Pedra que Pica, muito provavelmente a maior acumulação de conchas deste género que existe a nível mundial em ilhas oceânicas. O sítio onde eu estou e aquilo que neste momento está a ser filmado, tudo isto são conchas. É uma acumulação gigantesca de conchas que foram transportadas para este local durante um ou dois eventos associados a grandes tempestades. Estas conchas estão maioritariamente desarticuladas, algumas partidas, mas o grau de transporte associado a este depósito terá sido pequeno. Pensamos que a cerca de 40, 50 metros acima do nível onde eu estou atualmente, existiria uma plataforma insular, onde estes animais viveriam e, na sequência de grandes tempestades, houve transporte e remoção de todas estas conchas que aqui estão e que nessa altura existiam no litoral, acima de nós, numa parte da costa que hoje em dia já não é visível porque foi entretanto erodida, e se terá depositado nesta profundidade, a uma paleoprofundidade de cerca de 40 a 50 metros. A jazida da Pedra que Pica é extremamente interessante por estas particularidades. Atualmente está a ser submetida a um processo muito intenso de erosão. Existem aqui neste local, conforme conseguem ouvir, sítios onde o nível das, onde a água do mar que está a passar por baixo desta jazida comprime o ar e o ar sai forçado, fazendo este barulho que é o típico de sopradores, blowholes em inglês. Atrás de mim, esta cova que aqui está neste momento formou-se nos últimos dois anos. Portanto, a taxa de erosão marinha que existe, que está a atuar sobre a jazida da Pedra que Pica, é absolutamente tremenda. É uma jazida que está condenada, do ponto de vista geológico, a desaparecer e, muito provavelmente, a encosta que está atrás de mim, assim que esta jazida aqui desapareça, a encosta atrás de mim irá também ela própria ser escavada, porque esta jazida, que é um pacote, uma acumulação de conchas, tem cerca de 6 metros de altura, de espessura máxima. Nós aqui na Pedra que Pica já há uma série de anos, começamos por volta de 2005-2006 a fotografar este Gigantopecten para podermos ao longo do tempo verificar o efeito da erosão sobre, nesta zona e sobre este fóssil em particular. Aquilo que nós podemos verificar é que ao longo dos anos, de facto, a erosão de origem marinha tem de facto degradado este bivalve e portanto nós já temos uma sequência e de facto nota-se que aqui este, por exemplo, ele era aqui completamente, tinha o bordo todo e isto já foi desgastado e uma série de fósseis de ostreias também e espóndilos já foram destruídos entretanto. Portanto esta zona era, tinha mais sedimento e fósseis que entretanto o mar já fez desaparecer. É necessário mergulhar na Pedra que Pica para se ter uma real dimensão da erosão marinha que estes calcários sofrem. Todos os anos, os canais existentes na Pedra que Pica são cuidadosamente medidos e as suas dimensões anotadas.
Os dados recolhidos nos últimos 10 anos são bem elucidativos do poder erosivo do Mar dos Açores. Aos poucos, as rochas a baterem em profundidade na base da jazida, devido à ação das ondas do mar, têm provocado o alargamento gradual dos canais. Todos os anos se perdem fósseis neste local. É também por esta razão que, a quando das expedições, este afloramento é visitado pelos cientistas que aqui fazem recolhas, assim salvando muitos desses fósseis. A bióloga Patrícia Madeira é especialista em equinodermes, um grupo de invertebrados que inclui os ouriços do mar, as estrelas, os pepinos do mar e os crinoides. Com imensa paciência, pesquisa fósseis escondidos nas covas que existem na Pedra que Pica. Há sempre a expectativa de descobrir mais uma espécie antes desconhecida para a ciência, ou então um novo registro para a Ilha de Santa Maria. Na sua grande maioria, os restos fósseis de conchas de molúsculos marinhos correspondem a valvas desarticuladas de bivalves. O maior dos bivalves aqui existente, com um diâmetro máximo de cerca de 20 cm, chama-se Gigantopecten latissimus. E, quase sempre, as suas valvas estão separadas, sendo conhecidos somente 5 exemplares, com as valvas ainda unidas. Outro fóssil muito comum é o Clipeaster altus, um ouriço do mar já extinto que vivia semi-enterrado em sedimentos arenosos, tipicamente em mares tropicais. Esta espécie é conhecida do registro fóssil do Mediterrâneo, Norte de África e Fachada Atlântica de Portugal Continental, entre os 5 e os 7 milhões de anos. A sua existência nas praias de Santa Maria, há cerca de 5 milhões de anos, indica-nos que nessa altura as temperaturas médias da água do mar, na região dos Açores, seriam bem mais quentes do que as atuais. Todos os dados considerados como relevantes para futuros artigos científicos são georreferenciados utilizando-se para tal um GPS. Estamos no topo da extremidade oeste da jazida da Pedra que Pica. A jazida da Pedra que Pica, como se vê aqui neste esquema, possui a extremidade do afloramento ou a disposição do afloramento que hoje em dia é visível e fica precisamente ali à nossa direita, e o lugar onde estamos é este ponto aqui. Toda a jazida da Pedra que Pica terá sido protegida por este esporão de rocha, que seria um esporão de rocha submarino, e encostado a este esporão de rocha está a extremidade oeste da jazida da Pedra que Pica, que terá tido, supomos nós, vamos verificar isso amanhã quando efetuarmos mergulho nesta zona, terá tido uma dimensão muito superior àquela que atualmente possui. No topo da jazida da Pedra que Pica, quando deixamos de observar estas conchas, o que observamos no topo é um depósito de areias finas, sedimentares, associadas precisamente a períodos de calmaria subsequentes à tempestade que formou o tempestito da Pedra que Pica. Como é usual, se este período de calmaria for relativamente prolongado, uma década ou períodos de tempo superiores, há colonização por animais, anelídeos, por exemplo, ou crustáceos, que provocam esta bioturbação em sedimento mol. Estas areias não estariam consolidadas como estão hoje em dia, seriam sedimento mole, exatamente como temos no fundo dos oceanos atuais, e aqui estão as estruturas que têm o nome de macarrónicnos. A existência na Pedra que Pica de tão assombrosa quantidade de conchas de bivalves só é passível de entendimento se assumir que a paleoprodutividade das águas nessas alturas recuadas do tempo seria bastante mais elevada do que os valores que atualmente se registam nos Açores. As estruturas macarrónicnos estão associadas a animais típicos de águas frias. Só é possível conceber isso com ressurgências, ou seja, admitindo a existência de fenómenos de upwelling.
Os sedimentos marinhos da Pedra que Pica estão cobertos por um depósito de piroclastos submarinos provenientes de um cone que existiu um pouco mais para o oeste na Rocha Alta e que, de uma maneira muito rápida, enterrou estes sedimentos de origem marinha. Após a deposição desses piroclastos submarinos, dessas cinzas vulcânicas provenientes do tal cone que se encontrava na Rocha Alta, houve uma passagem por uma atividade vulcânica essencialmente efusiva, que gerou lavas submarinas e que depois é possível, que neste momento é possível observar a transição para lavas subaéreas, coadas de lavas subaéreas, e precisamente essa zona de transição, o que nós chamamos a zona de passagem, marca exatamente onde estava o nível do mar durante a extrusão desta sequência vulcânica. Por arrasto, nós conseguimos, desta maneira, utilizando este marcador, inferir então qual seria a paleoprofundidade dos sedimentos marinhos da Pedra que Pica. Tal como foi explicado anteriormente, estes sedimentos são interpretados como resultado de uma grande tempestade, ou de várias tempestades, que trouxeram sedimentos de uma zona muito que estaria com menor profundidade para uma zona de maior profundidade e que depois eles se encontram preservados precisamente porque a atividade vulcânica obrigou, digamos assim, ao seu soterramento brusco, preservando a sequência na sua totalidade. Santa Maria tem uma acumulação notável, que é única no contexto da própria ilha de Santa Maria, é única no contexto das ilhas da região autónoma dos Açores, do conjunto de ilhas atlânticas e mesmo comparando com afloramentos, com níveis semelhantes que ocorrem no continente, a maior parte deles não apresentam esta riqueza notável em elementos fósseis, fundamentalmente conchas de grandes bivalves, mas depois tem toda uma diversidade que inclui uma quantidade enorme de outros grupos, num afloramento relativamente restrito, mas que tem relações geométricas muito interessantes, depois com o resto dos outros elementos geológicos, nomeadamente com a continuação do processo vulcânico que lhe seguiu e que, enfim, permitiu que a ilha de Santa Maria acabasse, portanto, por ter a configuração que tem hoje em dia. O dia de trabalho aproxima-se do fim. Está na hora de regressar à Marina da Vila do Porto e fazer um merecido descanso. Amanhã, os investigadores irão regressar à Pedra que Pica para, através de mergulho com escafandro, averiguar as reais dimensões do depósito fossilífero. Começar aqui. O que temos aqui debaixo d'água é esta parte, certo? É esta língua que está aqui. Sim. Esta extremidade é esta. Eu até vou pedir ao Marco, depois vou pedir para aproximares, para pôres o barco em cima, para eu tirar um ponto em GPS aqui desta parte. E marco-o aqui. Não é assim, estou a fazer mal isso. Aqui está ótimo. Aqui em cima está mesmo bom. Vai, vai. O primeiro ponto de GPS seria este. Este é o 1, depois aquele ali será o 2, este tu queres que atirem tudo, será o 3, sim, sim. Mas atirar a amostra é este será o 3. Do topo. Sim, do topo. Pode ser do topo. À medida que os mergulhadores se equipam, a equipa de reportagem prepara o seu material.
A recolha de rochas será efetuada pelos biólogos Ricardo Cordeiro e Patrícia Madeira, ambos da Universidade dos Açores. Com todo o cuidado, a câmara subaquática e o material necessário para a recolha das amostras são passados aos mergulhadores, que desaparecem sob as águas para iniciarem o seu trabalho. A esta profundidade reduzida, são muito abundantes os pequenos peixes muito coloridos e que nos Açores são conhecidos por fitas ou bularentas. Trabalhando somente a 2 metros de profundidade, a ação das ondas à superfície faz-se sentir com intensidade, movendo os mergulhadores para um lado e para o outro, dificultando o seu trabalho. Finalmente é retirada a primeira amostra, a qual é recolhida por Patrícia Madeira, que a coloca num saco previamente identificado. No arquipélago dos Açores, a esta profundidade e com esta dimensão, este é o único sítio que conhecemos com fundos de substrato calcário. Aqui, o coberto algal é denso, ocultando a superfície da jazida. Com esforço, a recolha das amostras prossegue. No topo da jazida, agora submersa, uma pradaria de Laurencia viridis, uma alga frondosa de cor verde vivo, é agitada ao sabor da corrente. Esta alga ocorre nos arquipélagos dos Açores, Madeira, Canárias e Cabo Verde, tendo sido descrita somente em 1992. Uma cobertura algal tão extensa por parte desta espécie nas ilhas dos Açores é pouco comum. Estará isto relacionado com os pouco habituais fundos calcários que predominam nesta zona? Não sabemos. O efeito da erosão marinha é perfeitamente visível dentro de água. No fundo do mar, a cerca de 7 metros de profundidade, calhaus rolados basálticos de dimensões variáveis e mais duros do que os calcários que formam a jazida da pedra que pica, escavam progressivamente a base do depósito, que em certos locais apresenta as paredes extra-prumo. Garopas curiosas aproximam-se dos mergulhadores, seguindo-os mesmo durante algum tempo. O maior bivalve atualmente existente nos Açores, conhecido localmente por leque, aparece enterrado no substrato. Este molusco alimenta-se filtrando a água do mar nas suas brânquias. No final da expedição, as amostras recolhidas em Santa Maria são analisadas no laboratório. Os sedimentos contendo fósseis, na sua grande maioria molúsculos de dimensões inferiores a 5 mm, são cuidadosamente triados à lupa. O estudo de muitos destes exemplares necessita de fotografias com grandes ampliações.
Para isso, o paleontólogo Sérgio Ávila conta com a ajuda do biólogo Jorge Medeiros, o técnico responsável pelo microscópio eletrónico da Universidade dos Açores. Aqui, os fósseis são fotografados em várias posições e com diversas ampliações. Os detalhes assim obtidos são posteriormente essenciais para a descrição destas espécies, algumas delas novas para a ciência. Nos laboratórios do Departamento de Geociências da Universidade dos Açores, a bióloga Ana Rita Mendes orienta o corte das amostras de rochas recolhidas pelos mergulhadores na zona submersa da Pedra que Pica. Com muita paciência, a zona de corte é gradualmente polida até ficar com a superfície lisa e sem irregularidades. Na sequência dos trabalhos de investigação que fizemos na jazida da Pedra que Pica, verificámos que a jazida que atualmente está circunscrita a este ponto, a esta zona, com cerca de uma área que estimamos à volta dos 1.800 metros quadrados da extensão máxima, na realidade, através dos mergulhos que efetuámos nestes três locais, permitiram-nos chegar à conclusão que, muito provavelmente, as dimensões da jazida da Pedra que Pica, em tempos mais recuados, seriam muito superiores às atuais, com uma área que estimamos à volta dos 20 mil metros quadrados. Isto é um corte de uma recolha que foi efetuada na jazida da Pedra que Pica atual, na parte imersa da jazida, e verificamos que neste corte se consegue perfeitamente observar uma série de restos, quer de rodólitos, portanto algas calcárias, e também de restos que estão aqui em corte de fragmentos de valvas de bivalves. Ora, isto que aqui está é precisamente o que encontramos nesta rocha que foi recolhida, foi extraída no ponto 3 da jazida da Pedra que Pica, portanto, neste local, o mais afastado da atual jazida, e quando colocamos estas duas rochas, estas duas amostras, lado a lado, verificamos que elas são em tudo similares. Aqui estão, por exemplo, os restos dos bivalves, das conchas de bivalves em corte, e aqui estão também fragmentos de rodólitos que demonstram à evidência que realmente a jazida da Pedra que Pica possuía uma dimensão muito superior a quando da sua gênese relativamente às dimensões que atualmente esta jazida possui. No próximo programa estudaremos e mostraremos a jazida da Malbusca, uma jazida com imenso interesse científico na Ilha de Santa Maria.